se esfarela em contato com o solo. E o PU. Depois, onde sobrou alguns espacinhos, eu coloquei um outro PU, que é esse cinza aqui. Então, aqui ele não tocou, um pouco alto. E lá na frente, o outro PU cinza. Pra ajudar a colar mais. Porque a argamassa, ela só faz uma base, ela não tem poder colante sobre o vidro. Então vai ser só essas áreas do PU que estão realmente colando. Já é o suficiente. E o resto serve como base, apoio. Esse lado já tinha sido feito à noite, então não tinha PU, não tinha como fazer. Eu nem enxerguei como estava. Achei até que ficou melhor do que eu imaginava. Mas ficaram algumas bolhas.
é somente aqui e lá. Então aqui, ó, aí eu coloquei hoje um pouco mais de argamassa e o PU aqui. Então tem PU aqui para colar, aqui no pontinho, mais um tiquinho aqui, aqui, ali, essa parte aqui é PU, lá no fundo, e só, do outro lado não tem nada, é só argamassa mesmo, um pouquinho de PU que eu consigo colocar aqui. Então é isso, ali também tinha falha, joguei mais um pouco de argamassa hoje. Então está assim. Aí em volta, em alguns momentos, em alguns lugares, precisamos colocar uma argamassa. Aqui, não vai ficar solto e não entrar pernilongo. Aqui não precisa. Aqui foi necessário. Aqui também. E lá na ponta também. Aí o outro aqui. Ali colocamos. Aqui também.